Fala, torcedor, tudo certo? Estamos de volta aí, canal tá devidamente fardados para o fim de semana, né? É. Dois times de sucesso, Grêmio e Inter. Times que estão arrebentando, né, cara? Nessa temporada, arrebentando com o sistema nervoso da gente aqui. Kleber, surgiu hoje um assunto aí. Vamos falar de Grêmio, né? Pode ser, quem quiser. Não se fala muito de Grêmio, né? A gente não deveria falar, mas vamos falar de Grêmio fora de campo, então. Tem uma notícia de hoje aí, de que o senhor Luiz Alberto Soares, vulgo Luizito Soares, Luizito Soares. o reclamandito Soares, que só reclama, né, também, né, cara? Vai ser agraciado, homenageado com o título de cidadão honorário de Porto Alegre. Kleber, tu como um grande gaúcho, um grande porto-alegrense, tu é de Porto Alegre ou Não, não? Não? sou gringo de De Caxias mesmo. Caxias. Mas tu, como um grande influencer digital aí, Aí sim, aí né? sim. Gostaria de saber a tua opinião aí, como colorado. Depois eu vou dar a minha opinião, mas eu quero saber a Tá, tua opinião. mas como colorado ou como cidadão? Eu acho que como se eu for falar. Bom, vamos falar a minha opinião. Como um Meu... cidadão colorado consciente. Tá, ok. Vamos ver se tu consegue. Vamos ver. Primeiro lugar, sempre fui muito fã do Luizito. Sempre fui muito fã e não diminuiu o meu agraço por ele ter vindo pro Grêmio. Não diminuiu isso. Sim. Claro que eu não quero que o Grêmio ganhe com o Luizito. Claro, sou colorado, né? Sim. Mas enfim. Só que eu acho o cara tá aí. Quanto tempo? Desde fevereiro? 7 meses? É, Seis? 6, 7 meses. Seis, 7 meses aí. Por mais que ele seja o quinto, quarto, quinto maior goleador em atualidade no futebol mundial, é um jogador top, realmente. Ele é um jogador top. Tá, tanto que tá. Não sei quantos jogos sem fazer gol, 10 jogos, mas tem muita assistência também, né? Sim. Mas eu acho que esse vereador, senhor. Posso falar o nome? Pode, por favor, Ayrton o Ferronato. processo é teu. Ayrton Ferronato é colorado, para começar. Não vou dizer o partido dele para não, tá? Mas ele é Sim. o vereador Ayrton Ferronato de Porto Alegre está entrando com o um processo que Luizito seja cidadão honorário da cidade de Porto Alegre. Mas eu acho que é demais, cara. É demais para um cidadão que não tem uma ligação com Porto Alegre, não teve uma história aqui em Porto Alegre e teve simplesmente uma passagem que vai durar pouco mais de 9, 10 meses, se ele for até o final do ano. Então, assim, cara, eu tô achando meio exagerada isso. Eu acho mais querendo aparecer o vereador do que propriamente a homenagem ao Luizito. Então essa é a minha opinião, tá? Eu acho que é descabível essa eu nem sei. Renato Portaluppi, ele é cidadão honorário de Porto Alegre? É. Porto Alegre? Creio eu que Sim, seja, sim, sim. tá? Ou eu não sei se estão querendo fazer uma ligação de Soares com algum outro ídolo, alguma coisa que passou recente por aqui e virou cidadão honorário. E estão querendo igualar, mas eu não vejo o porquê fazer isso. Mas é a minha opinião, mesmo se eu não fosse colorado, tá? Quero ver a tua opinião, Odaí. Qual outro ídolo, cara? Tá falando de quem? Tu viu o show, cara? É, já que o Odaí falou, o D'Alessandro teve uma história de 13 anos com o Libertadores Sul-Americana. Ele virou o colorado, ele teve uma convivência com o povo de Porto Alegre, com o povo gaúcho. Sim. Ele teve uma relação, tanto com colorados como gremistas, com a cidade, esse se mereceu. E daí eu não sei se esse cara tá sendo oportunista. Eu acho que não, né? Eu acho, quer dizer, acho que sim, que ele tá sendo oportunista para que o nome dele apareça, porque isso não tem cabimento, cara. Não tem. É uma falta de do que fazer. Tem tanta rua para trocar de nome, né? Para quê? Tanta rua para arrumar, É. tanta coisa pra fazer nos bairros, o cara vai botar. É. E o Luizito precisa disso, né? Como se precisasse disso, né, Sim. Alê? Hã? É. Primeiro que eu imagino o Luizito deve estar no banheiro essa hora pensando assim, mas que coisa mais chata, eu tenho que ir lá para receber uma plaquinha, uma medalha de uma coisa que para mim eu vou ser cidadão honorário de uma cidade que eu não tô nem com vontade de estar aqui mais. Como gremista, como pessoa física, como quem tem opinião para as coisas, primeiro que assim, D'Alessandro, por exemplo,
O D'Alessandro tem uma história no Inter. O D'Alessandro marcou o Internacional. O D'Alessandro fez coisas pelo povo colorado dentro de campo, mas o D'Alessandro tem histórias e participação muito grande em ações sociais. O D'Alessandro é um cara muito envolvido, por exemplo, em ações que o Dunga fez, ações de combate à fome, à doação de... E ele não divulga muito isso. O D'Alessandro, inclusive, ele tem envolvimento em casos, até a gente não vou falar nome, mas tem casos de comoção pública envolvendo casos criminais que envolveram pessoas aqui, até aqui na Serra, que o D'Alessandro se envolveu se disponibilizando para dar apoio e suporte emocional para a vítima. Ou seja, algo que nem foi divulgado, mas que a gente ficou sabendo através de terceiros, né? Agora, sobre o Luizito Soares, tá? Eu acho que tu só pode dar um título de cidadão honorário para alguém que faz alguma diferença significativa naquela localidade. Cara, o Luizito Soares ele não fez diferença significativa nem pro Grêmio, quanto mais para Porto Alegre. Eu vou te falar assim, ó, que até mais ou menos maio, por ali, eu estava bem apaixonado pelo Luizito Soares dentro de campo como gremista. Mas depois que começou toda aquela história de vou me aposentar, vou para Barcelona, joelho, Miami, e todas aquelas informações que a gente recebeu de pessoas de dentro do Grêmio, de uma pessoa de dentro do Grêmio, falando que o Luizito não queria mais jogar no Grêmio, realmente se provou tudo que a gente falou, só foi costurada uma saída um pouco menos traumática. O Luizito é um jogador que não é porque não está fazendo mais gols ou porque o Grêmio foi eliminado, mas assim, cara, para mim o Luizito beira a uma decepção, para mim. Do ponto de vista simbólico, não dentro de campo. Dentro de campo ele continua jogando bem, mas do ponto de vista simbólico, eu esperava mais dele. Eu esperava até beira a picaretagem o que ele tentou fazer. Na minha opinião. Ninguém precisa concordar comigo, eu sei que eu vou contra a maioria. Mas é porque as pessoas hoje elas precisam de ídolos, né? Elas precisam se apegar, elas precisam acreditar em alguma coisa, em alguém. Mas, não sei se é porque eu já estou muito velho para isso, mas para mim o Luizito forçou uma saída, não respeitou a grandeza do Grêmio, considera o Grêmio menor do que ele. Então, para mim, o Luizito não merece isso, não tem que ser vaiado, não tem que ser utilizado, mas é mais um jogador que passou pelo Grêmio. Só que a grandeza dele no futebol não refletiu na passagem dele pelo Grêmio. Ele, na primeira oportunidade, ele tentou de tudo para sair, mas ele poderia ter tentado de tudo dentro de uma transparência, e eu acho que ele não teve isso. Então, por essas e por outras, né, fora de campo, dentro de campo, não construiu uma história no Grêmio, como tu falou, o Luizito, para mim, não teria que receber homenagem nenhuma. Ele está cumprindo o contrato. E tem outra, já finalizando a minha parte, entrando dentro de campo, um cara que recebe 2 kg de picanha por mês, cara, não pode, num jogo decisivo, passar em branco. Não pode ser o cara que chama mais atenção por ficar reclamando o jogo todo. Não pode ficar 10 jogos sem marcar. Não pode. Então essa é a minha opinião sobre tudo que está acontecendo. Como a gente falou, o Luizito foi o Luizito. É o Luizito, na verdade, né? Mas realmente, depois de tudo que aconteceu nos últimos 2, 3 meses, nos últimos 90 dias aí, ele deixou muito a desejar. E tu falou da simbologia, né? Eu acho que daqui a pouco até o Luizito foi muito mais jogador que em sua carreira do que o D'Alessandro foi realmente. Sim. Mas a simbologia que o D'Alessandro deixou para o Cidade do Inter... Nem se compara. É uma coisa, não se compara. Não. E o Luizito veio aqui e não está deixando a simbologia. Daí vem um cidadão que é vereador, né, querendo aparecer, vamos botar a daça. Cara, é a mesma coisa dizer assim, vou dar um exemplo, aí vai vir o presidente lá da China,
Vai vir aqui, ah, vamos dar o cidadão honorário para o presidente da China aí. Não faz sentido. Não faz sentido. Entendeu? É, política, né? Então, política, como dizia o Leonel de Moura Brizola, interesses. Certo, gente? Essa é a nossa opinião. A gente está aqui para dar opinião. Provavelmente... vamos ser apedrejados. Tu até discorde de mim. Mas estamos aí, né? A gente está aqui para dar a nossa opinião. Beleza? Se inscreve no canal, dê um like para nós aí. E Deus abençoe. Valeu.